César Cielo, tricampeão mundial dos 50 metros livre, acompanha de pertinho uma garotada que, assim como ele, também quer fazer bonito nas piscinas. Raro César Cielo não estar em primeiro plano. Aqui, o campeão mundial e olímpico dá licença para 70 crianças que roubam a cena. Ganhei no Vitória, no Sudeste. Foi primeiro nos 100 costas, terceiro no 100 peito e nos 200 medley também terceiro. Eles têm de 8 a 18 anos, nadam na piscina de 50 metros e às vezes ao lado do próprio Cielo, quando o atleta está no Brasil. Nos Estados Unidos é muito comum isso. Eu cresci, né, quando eu estava na universidade, vendo muitos atletas tendo vários tipos de instituto, de relação social. Então eu vejo a importância que isso tem lá fora. E eu sempre quis ter um instituto também, eu sempre achei importante. Essas crianças dificilmente disputarão os Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. A partir de sábado, serão apenas 1.000 dias para a competição. Parece muito, né? Mas para um atleta de alta performance, não é não. Olha, é muito treino, viu? Você fala 1.000 dias, eu já estou pensando num, sei lá, 100 mil quilômetros na piscina. Mas passa rápido. A programação de Cielo para 2014 está pronta. O ano que vem a gente vai fazer uma temporada de piscina longa até o julho, uma temporada de piscina curta até dezembro. No ano que o país vai viver o momento mais importante no futebol, o nadador deve estar bem longe daqui. No momento, o que a gente está querendo é tranquilidade para janeiro e fevereiro e ficar indo e voltando. Tem jeito, é Brasil, Estados Unidos e competições aonde tiver.